de produção, Machado Produções, nosso negócio é João. Ao nosso prefeito, doutor Cesmar, por amar Virgolândia, por amar o nosso povo, ele faz mais pela nossa gente. Prefeito, parabéns a você pela grande administração. Você coloca a nossa cidade entre as melhores cidades do Brasil, colocando a nossa cidade nos trilhos do desenvolvimento. E mais saúde, ele é o prefeito da saúde, da educação, do esporte. Yeah.
aqui do nosso prefeito, doutor Zé Esmar. Queremos parabenizar e agradecer a todos os funcionários da Prefeitura Municipal de nossa cidade, do mais humilde funcionário até os secretários municipais. Seria impossível a realização deste evento sem a contribuição de todos os funcionários da Prefeitura. A todos vocês, nossos parabéns. Governo de gente que faz e faz o melhor pela nossa gente. Virgolandia bem cuidada. Administração 2021-2024. Prefeito doutor Zé Esmar. Chama o doutor. Ele é bom, ele é simplesmente espetacular, ele é fantástico, um dos melhores prefeitos do Brasil, está à frente de Virgolandia, Virgolandia bem cuidada pelo nosso prefeito, doutor Zé Esmar. O homem é bom, o homem é simplesmente espetacular. You're